Carlos Lira inspira poeticamente a nossa jornalista Fabiana Mingoni em declamar o zelo com a nossa casa comum. A caminhada pela chegada da primavera, agendada para 21 deste mês, na expectativa das rimas. Crônicas Noturnas Poéticas. Há quem me dera que eu pudesse ser a tua primavera e depois morrer. Primavera, Carlos Lira. Amigos meus, minhas amigas, o tempo vem e tem a primavera na bagagem. Nem sempre a gente nota a rota da viagem, percebe que somente com flores se vai além e ativa a coragem de observar a paisagem. Bom e belo esperar pela estação das cores, descobrir o aroma gostoso dos amores, esquecer tantos dissabores e muitas dores, mirando a alegre ilusão de colecionadores. Vento de primavera é brisa primeira, calor é aperto do coração de amor. Vem cercada de uma manhã ligeira. Em setembro, afastando todo o pavor, penso em sorrir, uma feliz passageira, a sentir o que realmente tem valor. Fabiana Mingoni para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia.